Bora, bora, machona, bora. Vai. Já comi ele já. Vai. Oi pessoal, boa tarde, tudo bem? Todo mundo na paz de Cristo? Pessoal, hoje o vídeo que eu estou fazendo não é de cavalo e nem de vaca, viu? Eu tenho uma novidade para vocês que eu faço aqui no sítio e dá certo. Então vamos lá, me acompanhe que eu vou fazer agora. Todos os materiais que nós vamos utilizar agora, né, novidade que eu tenho para vocês. Vamos lá. Bem aqui nessa sombra, não, amor? Qual cerca? Pessoal, a novidade que eu vou mostrar para vocês hoje é o seguinte. Você que é do campo aí, que gosta de ver suas estacas sempre sem inseto, sem cupim, as estacas assim, tudo bonitinha, eu vou dar uma dica para vocês aqui agora. Às vezes você troca o óleo aí do seu trator, do seu carro e joga fora, né? Às vezes deixa no posto onde trocou. Então esse óleo, gente, ele pode ser aproveitado, viu? Esse óleo pode ser aproveitado para sua cerca. Aqui eu tenho um tambor de óleo queimado, são 12 litros. Vocês estão vendo aqui eu tenho os 12 litros de óleo queimado. Tá vendo a nossa estaca? Uma estaca dessa aqui, gente, em média ela custa aqui hoje R$25. É uma estaca de Itaúba. Não sei se vocês conhecem na nossa região aqui, Itaúba. Então, o cupim gosta muito, ó, de vir na estaca. Ele vai entrando aqui no furozinho do arame liso aqui, ó, vem e coloca e vai roendo as estacas. E esse vídeo aqui de hoje é para proteger as estacas de vocês, viu? São 12 litros, gente, de óleo queimado, viu? Óleo que você tirou do seu trator, do caminhão, da caminhonete, do carro de passeio. Você sempre pode trazer ele para a roça, gente, que na roça ele pode ser reutilizado. Esse pulverizador, gente, que eu tô aqui mostrando para vocês, é aquele pulverizadorzinho costal mesmo, manual. Não precisa ser um... Já tem uns aí que tem motor, né? Mas o meu aqui é manualzinho ainda, eu gosto dele. Aí você vem aqui e põe 12 litros aqui na bomba, marca, gente, ó. Onde que é, ó? Tá vendo aqui do lado da bomba? Vai marcando os litros aqui, ó. 17. Tá 10 aí. 16. 12 aqui, ó. São 12 litros. Aí você vai colocando e olhando na bomba. Pela marca. Tá demais, tá, amor? Tá. Não, ainda falta um pouco. Deu. Olha, pessoal, tá vendo aí? 12 litros, ó. Certinho, 12 litros. Aí desses 12 litros você vai misturar 1 litro de esmalte sintético preto, que é para a estaca ficar bem pretinha, viu? E se não quiser pôr o esmalte sintético? Se você não quiser pôr o esmalte sintético, também não precisa, gente.
Mas ele ajuda a deixar a estaca mais pretinha. Fica mais bonita, né? Mas se você não quiser, ou não tiver como comprar, pode utilizar ele. Agora, pessoal, o último ingrediente são 3 litros. 3 litros de gasolina, viu? Você vai pôr aqui, que a gasolina vai afinar bem o líquido, que é para ele passar no bico da bomba, entendeu? São 3 litros de gasolina. Vem aqui. E a gasolina não deixa o óleo, a tinta esmalte, ficar dura. Depois você pode lavar o pulverizador normal. Que não vai ter problema. 13 litros, tá bom? Não vai ter problema nenhum com o pulverizador. Esse óleo, gente, sempre que eu troco o óleo do nosso carro, é 8 litros de óleo. Eu nunca deixo no posto. Eu sempre levo o tamborzinho e trago para passar nas estacas. Contra cupim. Qualquer inseto, gente. É cupim, é. Você colocou, tampou, dá uma chacoalhadinha na bomba, é para ela misturar. Você deu uma chacoalhadinha na bomba, e agora é só pôr ela nas costas. A bomba nem é pesada, mas tem que ter os truques para trabalhar. Né? O brinquedo tá ali comendo a raçãozinha. O brinquedo aqui tá aqui invocado. Quer ajuda aí, amor? Pra pedir o tiro de água. A alça? Puxa, põe pra mim. A alça? Isso. Agora você bomba bem ela. Pra misturar tudo a gasolina. Pra ficar bem fininho. Vamos lá agora. Tá vendo, gente? Aí eu vou até no final lá, fazendo esse lado, depois eu volto pelo outro lado. Importante você bater aqui na cabeça da estaca também, gente, tá vendo? Que é onde vem a chuva, o sol e vai rachando, vai. Pessoal, olha que legal. Olha o tanto de serviço feito. Não tem nem 2 minutos. 2 minutinhos. Eu já pintei 14 estacas. Então você faz serviço demais, gente, num dia com isso aqui. Isso aqui é um... Se fosse num pincelzinho tradicionalzinho, você vinha aqui pintar... É meio dia para pintar 10 estacas. E aqui não, gente, é rápido. Só para vocês terem uma noção aqui, ó. Filma aqui. Tá vendo? Foi embaixo. Voltou. Tá um lado da estaca pronto. Tá vendo? Minha chácara que é pequenininha, num dia eu pinto tudo, gente. Nossa chácara é pequena. Todo um prazer. Olha, o nosso curral é todinho pintado com isso aqui, gente. O processo, esse processo. Tá vendo lá, ó? Vou mostrar lá pertinho. Pretinho lá, ó. Tudo, agora, todo ano a gente tem que dar uma... Pra ficar parecendo novo, isso, né, amor? Pra ficar parecendo novo. E conservar também. Eita, meu cabelo já até é preto. Só o fedor da gasolina. Devia ter visto de boné. É muito prático, gente. Super prático.
E pode ser em qualquer madeira para as pessoas que querem conservar, tipo, a madeira contra o cupim? Pode ser qualquer madeira, viu, gente? Não precisa ser só cerca, não. Como eu falei para vocês, eu fiz o curral ali, eu faço isso. Sempre fiz no curral. Nosso curral deve ter uns... 10 anos. 10 anos. Tá lá, ó. Inteirão. Tem que dar uma reformadinha nele agora, esse ano. Trocar uns mancos. Aqui, gente, é para facilitar a vida da gente que trabalha aqui. Quem trabalha em roça tem muito serviço. Então isso aqui facilita demais o nosso trabalho. Gente, e rende bem, viu? Isso aqui é um manto de eucalipto. Vocês estão vendo aí? E a madeira aqui é para outra. Ó, gente, tá vendo? Subiu, desceu, tá tendo. A gente que trabalha em roça tem que estar sempre inovando, procurando uma facilidade. Tá? Olha só, pessoal, 20 minutinhos, olha o serviço todinho que a gente fez já, ó. Isso com meia bomba, ainda tem uns 6 litros aqui dentro. Vocês vão ver a diferença de uma cerca para outra, tá vendo? Daqui para lá, filma aqui até no final lá e mostra a outra que está sem pintar. Ó. A do outro lado ali, gente, ó. Vocês estão vendo a diferença? Essa tá? Aqui está sem pintar, essa aqui está pintada, já toda conservada. E é muito rápido, gente. Isso é muito prático. Acho que vocês vão gostar. Esse é o nosso vídeo de hoje. Se você gostou, curta aí, compartilhe, dê o seu joinha.